Tears. O mundo da amizade e aventuras mágicas. Cry Babies. Icy World. No capítulo anterior... Bem-vindos ao mundo Ice! Aqui o gelo está a derreter, mas no nosso mundo está tudo a congelar. Vamos ter com o príncipe e com a princesa. Temos de encontrar uma solução depressa. Estão prontos, bebês? Sim! A solução perfeita. Não temos muito tempo. Precisamos de segurar o frio. Mas o que é que podemos fazer? O buraco é muito grande. Uau! Então gostam? É um poço mágico muito especial que contém toda a nossa história. Uau! O que aconteceu quando o meteorito caiu? Congelámo-lo! Em equipa! Oh, uau! O que aconteceu à praga de robôs? Desligámo-los! Em equipa! E quando apareceu o bebê fantasma, gritámos e fugimos! Oh, em equipa! Já percebi, em equipa. Mas agora como é que seguramos o frio cá dentro? Com uma porta! Uma porta... A brecha é muito grande. Então tem de ser uma porta grande. Sim, com um grande arco. Uma porta que abre e fecha. E uma maçaneta. Então, bebês, prontos para trabalhar em equipa? Sim, somos a equipa número 1. E nós somos a número 2. Equipa número 3. Vamos fazer tudo bem. Não, não, aqui estão as instruções. Tenho todas as letras. Instruções? Isso. Juntos. Acho que não perceberam que tinham de trabalhar em equipa e não em equipas. Calma, vai correr tudo bem. Au! A door we will build to protect our world from the outside heat. And to keep the cold from leaking, we will build a door to keep the cold in, and we will save our world. And we'll do it with the help of our friends. When you work together as a team, you can do anything. We'll help each other and be friends till the end. Alguém quer um pouco de sopa de dino para ganhar mais energia? Sim! Sim! Trabalhar em equipa é muito cansativo. Ei! Não se esqueça de nós! Mas vamos montar a porta primeiro. É nossa porta primeiro! Não! Primeiro é nossa! A nossa é mais bonita. Oh, é muito pequena. Vamos tentar a nossa. Oh, também é muito pequena. De certeza que é nossa. Também é pequena. Não está a resultar. São todas pequenas. É muito difícil. Eu não estou a perceber. Nós seguimos as instruções todas. Fizeram muito bem. Mas cada página do manual era para uma parte diferente da porta. Oh. Agora só têm de juntar as partes. Sabem como? Em equipa! E por fim, isto entra aqui. Agora, só nos falta o toque final. A maçaneta. Maçaneta? Isso não estava nas instruções. A maçaneta! Como é que fizeram isso? Obrigada, salvaram-nos. Agora já podemos parar o frio. Essa é a porta mais bonita que eu já vi. E nós é que fizemos. A equipa! Icy World Magic Tears! Uau, tão fixe! As lágrimas do nosso mundo dão o toque final às nossas criações. Tornam-nas perfeitas! O mundo Icy voltou a ser frio. Esta porta vai ajudar a segurar o frio cá dentro. E pouco a pouco, tudo voltará ao normal. Obrigada, príncipe e princesa. Ajudaram-nos mesmo. We will build a door to keep the cold and we will save our world. O rinque está completamente congelado. When you work together as a team, you can do anything. We'll help each other and be friends till the end. Agora não, Betty. É delicioso. Thank you.
O mundo fantasy está a recuperar a sua cor.